Autorizada a cobrança. Vem pra bola, Robinho, ele bate bem! Que cobrança perfeita, né? Quase do Robinho. Seria se fosse gol, né? Mas o Matheus foi muito bem, né? Voou bonito ali pro canto esquerdo. Que defesaça, primeiro grande lance da partida. Contra-ataque agora da equipe do Verê. Pode ser uma boa oportunidade pela direita. O chute, a defesaça do goleiro! Foi muito feliz no arremate e uma defesaça do goleiro Matheus, Everton. Essa é para colocar no DVD do Matheus, o goleiro. O Robinho vai limpar para bater pro gol. Corta, Nicolas. Olha a batida! Que bomba do Pedro Gustavo. Que defesa do goleiro do Oeste Brasil. Autorizado, Martin. Pode ser agora. Correu para a bola. Bateu! Defendeu o goleiro! Defende o goleiro Matheus! E comemora muito a equipe do Oeste, Everton Leite. Autorizado, Glauber. Cruzou para dentro da área. Defesaça! Cabeçada do Colômbia ali, Douglas. Que defesa agora do Matheus. Queima-roupa. Grande, grande jogada do Matheus. Robinho domina, levantou para dentro da área, cruzamento feito, sai de soco, afasta o Matheus para longe. Autorizado o Gaúcho, levantou na entrada da pequena área, sai de soco, afasta o perigo, Matheus. Jogada, pode tocar, perdeu um pouco de tempo, deu pro Martin, abriu pro Julisson na entrada da área, pode tentar o chute, é gol! Ele bate forte, o goleiro faz uma grande defesa. Limpou a jogada, o Bruno rolou pro Robinho com espaço, vai bater pro gol! Cai pra defesa, o Matheus evita a chegada do Toledo, Gustavo. Defesaça do Matheus, teve desvio no meio do caminho, Douglas, remate forte ali, perigoso do Robinho. No ataque, autorizado o Breno, cruzamento feito, subiu, desviou de cabeça, defesaça do Matheus. Aquela defesa plástica daí do Matheus, né, se esticou toda, foi bonito pra foto. Mas... arbitragem, sobra no Pedro, pra Robinho, de primeira pra Garratti, devolveu, lançou o Garratti. Sai da meta, na cobertura o Matheus, evitando a chegada perigosa e tem pressa na reposição. Autorizado o Breno, levantou, subiu o goleiro, de soco tira o perigo. Vai para o lançamento para dentro da área, subiu para a defesa o goleiro Matheus, pega firme. De lado, o Riquelme, tá passando o Lima, bola para ele, vai cruzar para dentro da área, em dois tempos sai para a defesa o goleiro do Oeste Brasil.
Vitor Diego, melhor pro Thiago, dá certa jogada do Toledo, olha a chegada perigosa, bateu pro gol, espalma o goleiro. Organizador da jogada, chegou no carrinho, ganhou a jogada, tá valendo, ele cruzou na área, goleirão Matheus, em dois tempos faz a defesa. Lançamento feito para o Bruno, escorou o Rivaldo, sai da meta para a defesa agora o Matheus.